pezão centenário de Tamarindo, Praça Santo Antônio. Já filmamos umas abelhinhas sem ferrão naqueles outros dois lá no fundo. E aqui vamos mostrar mais uma. Esse tamarizeiro, tem muita história para contar. Se ele falasse, ia falar muitas coisas para a gente. Festas, acontecimentos. E aqui as abelhinhas. Será que é a tubuna? Eu não sei direito. Se você souber, deixe aí um comentário. Olha, escolher um lugar estratégico para fazer sua casa. E o bom é que aqui ninguém mexe. Ninguém vem derrubar o pau para arrancar as coitadas das abelhas. A porta da casa, na colmeia. Árvore magnífica. Lá, Igreja Santo Antônio. Fechar aqui com as abelhinhas.